Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma videoaula. Nessa videoaula de hoje, nós vamos fazer uma flor, né? Eu vou criar uma flor, vou inventar a inspiração de uma flor, então eu vou, acho que vai dar certo, né? Mas vamos ver. Vamos fazer então. Eu vou usar o barbante amarelo mesclado e o barbante verde mesclado. Então eu vou iniciar a agulha 3.5. Vou iniciar aqui com a laçadinha, ó. E vou fazer aqui 8 correntes. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Vou fechar aqui na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Vou fazer aqui 4 correntes. Uma, duas, 3, 4 e vou fazer um ponto alto. Mais um ponto alto. Vou subir 3 correntes e vou virar o trabalho e vou fazer aqui um ponto alto em cima desse ponto alto. E vou fazer mais um ponto alto aqui no final. São 4 pontos altos, ok? Ó. Agora aqui eu vou fazer, ó, um ponto baixo. Tá vendo? Vai ficar assim, ó, torcidinho, ó. Agora eu vou subir de novo. 4 correntes e 2 pontos altos. Três correntes, ó, 3 correntes, vira o trabalho e vou fazer aqui 3 pontos altos. Um, dois e três. Vou na correntinha, viro e faço na correntinha um ponto baixo. Ó, veja que ela vai ficando enroladinha aqui, tá vendo? Como fosse uma pétala, ó. Novamente, 4 correntes e 2 pontos altos. Quatro correntes, vira o trabalho e vou fazer aqui um ponto alto. Mais 2 pontos altos aqui no último ponto, ó. Tá bom? Vira o trabalho de novo, faz um ponto baixo. E veja como ela vai ficando, ó. Vai ficando enroladinha, tá vendo? Assim eu vou trabalhar 8 pétalas e volto no final. Finalizei então a primeira carreira aqui, ó. A última pétala, né? Primeira carreira, a última pétala. E veja que gracinha que fica, olha. Fica todo enroladinho, ó, as pétalas. Agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos puxar aqui, tá? E puxar não, vamos fazer aqui 3 correntes. E vou prender aqui, ó, no meio dessa pétala aqui, ó. Eu quero fazer a pétala no intervalo de uma pétala e outra. Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três, no meio da próxima pétala aqui atrás, ó. Aqui prende o ponto baixo, né? Aqui, ó, tá vendo? Aqui no meio do ponto aqui nós vamos fazer, pegando nos dois pontos, duas laçadinhas aqui atrás, ó. Faz um ponto baixo, tá? 3 correntes. No próximo ponto, ó, nessas duas laçadinhas do meio aqui, ó, faz um ponto baixo. E aí, nós vamos trabalhar essas correntinhas por toda a volta. Finalizei, então, aqui, ó, eu fiz o ponto baixo. Ó, finalizei a última, vou fazer um ponto baixo nesse ponto baixo, ou um ponto baixíssimo, tanto faz. Vou passar para dentro da argolinha e vou subir aqui 4 correntes. Quatro, duas laçadas na agulha, vou fazer um ponto alto duplo,
Mais um ponto alto duplo. Tira duas laçadas, ficaram três laçadas. Agora eu puxo as três, faço uma correntinha. Faço mais três correntes e prendo aqui na primeira correntinha com um ponto baixo. Faço aqui mais quatro correntes e prendo aqui novamente dentro da laçada. Ó, vai ficando assim. Passo para a próxima laçada. Tá? Então, se você não quiser, você faz o seguinte, ó. Em vez de fazer o ponto baixo aqui, faz o ponto baixo em cima do ponto baixo, que é a mesma coisa, ó. A pétala fica um pouquinho mais deitada para a direita, tá vendo? Acho que eu fiz mais um ponto baixo aqui. Mais uma corrente, peraí. Uma, duas, três. Três, quatro. Então, aqui no ponto baixo, eu faço o ponto baixo. Ó, tá vendo? Aí a pétala vai ficar deitadinha. Aqui novamente, quatro correntes, duas laçadas e dentro da argola eu faço dois pontos altos duplo, ó. Tá vendo? Ficaram três. Agora eu puxo as três, faço uma para prender. Agora eu faço três correntes e faço ponto picô aqui na primeira. Um ponto baixo e faço aqui mais quatro correntes, faço ponto baixo em cima do ponto baixo. Veja que vai ficando assim, ó, a pétala, tá vendo? Duas pétalas já. Então, nós vamos fazer o total de oito pétalas por toda a volta. Finalizando, então, mais a última carreira aqui, eu vou fazer um ponto baixo em cima desse ponto baixo aqui, ó. Então, faz um ponto baixíssimo, tanto faz, tá? Aqui, eu vou fazer uma, duas, três correntes e nós vamos trabalhar por trás da pétala novamente, porém, pegando aqui, ó, na correntinha, tá? Fazendo um ponto baixo por dentro aqui, ó, onde nós fizemos aquelas correntinhas. Fazer aqui um ponto baixo. E aqui eu vou fazer mais três correntes. Uma, duas, três. Na próxima pétala, ó, por trás dela, na correntinha. Ó, não tá vendo? Ó, aqui nessa correntinha aqui, tá vendo? Ó, vou fazer um ponto baixo. Pegando só uma laçadinha da corrente. Mais três correntes. Na próxima pétala, pegando entre um ponto e outro, ó, tem a correntinha. Então, você pega só na laçadinha da correntinha, ó. Tá bom? Então, nós vamos trabalhar assim, oito argolinhas por toda a volta. Finalizando as argolinhas aqui, ó, essas três que nós fizemos aqui, foi só para alcançar o meio do ponto. Então, nós vamos prender aqui com um ponto baixíssimo, vou passar para dentro. Com um ponto baixo. Aqui nós vamos fazer novamente quatro correntes, duas laçadas na agulha, tá? Ó. Aqui nós vamos fazer cinco correntes, três laçadas na agulha. E vamos fazer, puxa duas, puxa duas, puxa duas, mais três laçadas na agulha. Puxa duas, puxa duas. Puxa mais duas, mais um ponto alto triplo. Nós vamos fazer aqui, ó, mais um. Puxa duas, puxa duas, puxa mais duas. São então, três pontos altos. Vamos fazer mais uns. Vamos fazer quatro pontos altos triplo, ó. Vai tirando de duas em duas laçadas. No final ficou cinco laçadas, porque são os quatro pontos altos e mais o último. Vamos tirar os quatro primeiro, ó, os quatro primeiro e vai ficar o último. Agora aqui nós vamos fazer uma corrente, mais três correntes para fazer o picô. Ó, faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes.
No ponto baixo, nós vamos fazer o ponto baixo. Então, nós vamos trabalhar a mesma coisa, ó, por toda a volta. Não tem segredo, é a mesma coisa dessa última pétala que nós fizemos, porém aqui são quatro pontos altos, ok? Só que fecha os quatro primeiro, aqui fechou tudo junto. Então, vamos fechar os quatro primeiro, depois vou fazer de novo outro, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, três laçadas na agulha, faz duas, tira duas, tira duas, três laçadas na agulha, tira duas, tira duas, tira mais duas, três laçadas na agulha, tira duas, tira duas, tira mais duas. Opa, puxou o fio aqui, não problema não. Mais três laçadas na agulha. Tira duas laçadas, vai tirando de duas em duas, ó. Ó, ficaram duas, agora ficaram cinco. Essa aqui nós vamos puxar, ó, e tirar os quatro pontos altos. Ficaram duas, tá vendo? Ó, agora nós puxamos tudo. Faz uma corrente pra, já fizemos aqui, então são três correntes. Né? Faz uma para prender e faz mais três e nessa uma que nós fizemos para prender, nós faz o picô. Agora faz mais cinco correntes. E no ponto baixo aqui, ó, prende com ponto baixo. E faz a mesma repetição por toda a volta, ó, ok? Finalizando então as pétalas aqui, ó, vou prender com um ponto baixo aqui no ponto baixo. Ó, veja que fica, olha como tá ficando, olha, ficando linda. Agora nós vamos repetir.